que alguém fará do herói dessa canção que eu venho aqui cantar. Jerônimo é um nome famoso e querido, não apenas pelos sertanejos, mas também por um público numeroso que, através do rádio, acompanha suas aventuras, vibra com suas façanhas, aplaude as suas ações corajosas em favor dos fracos, dos humildes e dos oprimidos. Aqui vamos contar um episódio das aventuras de Jerônimo, o herói do sertão. Um episódio que nunca fora narrado. Uma historieta inédita chamada O Caso do Atirador de Punhais. Lembram-se do Caveira? Foi um dos mais perigosos adversários de Jerônimo. É um caso ocorrido durante a luta de Jerônimo contra os crimes do Caveira que vamos agora narrar. Morro Queimado vivia momentos de terror. A presença do Caveira infundia o pânico em todas as almas. Foi quando circulou a notícia da chegada de Jerônimo. Notícia que logo foi levada aos ouvidos do Caveira por um de seus cúmplices. Chumbinho, apresente seu relatório. Jerônimo. Que tem, Jerônimo? Ele, a noiva dele, a Aninha e mais moleque Saci chegaram a Morro Queimado. Quê? Sim, diz que foram chamados para ajudar a lutar contra você, Caveira. Oh, pagarão caro por esta ousadia. O Caveira não perdoa os seus inimigos. Pra que você mandou chamar a gente, Caveira? Eis o meu plano para eliminar Jerônimo. Chumbinho, você vai procurá-lo, dizendo-se disposto a me trair. Nunca! Eu não seria capaz de trair você, Caveira. Idiota! Você vai apenas fingir que tem essa intenção. Ah. Vai prometer a Jerônimo que o levará até o nosso esconderijo, permitindo que ele me prenda. Sim, sim. E aí, Jerônimo, Caveira? Como está ansioso por saber quem sou eu, virá certamente. Sim, cairá na nossa armadilha e em questão de segundos nós faremos com que ele perca os sentidos. Mas para onde é que eu levo o Jerônimo? Trago ele aqui no nosso esconderijo? Não seja imbecil, Chumbi. O nosso esconderijo deve permanecer secreto. Suponhamos que o plano fale, o que não vai acontecer. Mas suponhamos apenas. Jerônimo escapa e fica ciente do lugar em que nos escondemos. Não. Ele não deve saber da verdade, ainda que seja para morrer minutos depois. Então, aonde é que eu levo ele? Ao circo que acaba de se instalar em Morro Queimado. Sim, ao circo, Chumbinho. Vocês sabem que eu, Caveira, sou mestre na arte do disfarce. Ontem, disfarçado em atirador de facas, consegui um emprego no circo que acaba de armar sua tenda na praça principal de Morro Queimado. Você, Chumbinho, dirá a Jerônimo que lá é o meu esconderijo e o levará até uma certa barraca que eu lhe indicarei. Sim, eu tô entendendo. Lá, uma surpresa estará reservada a Jerônimo. Nós o poremos desacordado. Depois, o enfaixaremos como se fosse uma múmia. Uma múmia egípcia. Pra quê, hein? O que é múmia, hein, Caveira? Vocês são todos uns idiotas, uns palermas. Mas, Caveira? Chumbinho quer saber por que enfaixaremos Jerônimo como se fosse múmia. É. Já o pé de cabra, sedento de cultura, quer saber o que é uma múmia. Eu não sei mesmo, por que vou negar? Múmia, rapaz, são cadáveres embalsamados para resistirem à ação do tempo. No Egito Antigo, embalsamavam-se os faraós,
isto é, os reis, para que esperassem o dia da ressurreição. Mas se isto não vem ao caso, o que importa é o seguinte. Eu, como atirador de facas, faço o número durante o espetáculo do circo. Mas em vez de atirar facas em pessoas vivas, atiro no manequim de pano, enfaixado, como se fosse uma múmia egípcia. Para dizer a verdade, eu ontem assisti ao número. Você sabe atirar punhal, hein, Caveira? Só que eu não sabia que era você. Ah, o Caveira se disfarça com perfeição. Nem a mãe dele a reconhece. Silêncio! Ouçam agora seus palermas. Nós fantasiaremos Jerônimo de múmia. E amanhã, na hora do espetáculo, não atirarei facas no manequim, não. Enfaixado, em lugar do manequim, estará Jerônimo. Jerônimo? Sei. Primeiro cercarei seu corpo de facas sem atingi-lo. E então, no auge do espetáculo, mandarei um punhal certeiro ao seu coração. E será o fim de Jerônimo. Era de fato um plano sinistro. Jerônimo, porém, tudo ignorando, encontrava-se conversando com sua noiva Aninha e com seu companheiro de aventuras, moleque Saci. Jerônimo, eu não sei se é apenas impressão, mas me parece que esse Caveira é o mais perigoso adversário que você já enfrentou, hein? É, eu não diria isso, Aninha. Enfrentei patifes tão mais perigosos que o Caveira. E, mas se nós fôssemos fazer uma seleção dos crimes, esse Caveira tinha um lugar garantido, de centerfor da malvadez. Bem, sobre isso não há dúvida. É um dos tipos mais perigosos que já tive contra mim. Astuto, corajoso e muito hábil, numa difícil arte. A do disfarce? Exatamente. Nunca se sabe com que rosto o Caveira vai nos aparecer. E muito menos sabemos quem é na realidade e qual a sua verdadeira fisionomia. Então nós podemos dizer que ele é o capitão do time dos criminosos que nós já enfrentamos. O capitão dos créditos. O moleque Saci hoje está com uma linguagem de futebol. É que eu estive acompanhando pelo rádio uns transmimentos de jogo de futebol. Não é transmimento que se diz, moleque. É transmissão. Ah, é? Eu sempre ouvi falar em transmimento de pensação. Que nada, você faz cada confusão. Ué. O certo, moleque Saci, é transmissão de pensamento e não transmimento de pensação. Quer dizer que não é transmimento de pensamento, é transmissão de pensação. Chega, moleque Saci. Até eu já não sei qual é o certo nem qual é o errado. Em matéria de português e prosódio, o moleque Saci costuma arranjar tanta encrenca que põe todo mundo louco. Sabe, o moleque Saci, você precisa fazer uma temporada numa escola. Bom, depois que a gente liquidar o Caveira, tá bem? Então precisamos liquidar o Caveira depressa, que é pra você ir logo para a escola. Toda criança precisa estudar, aprender a falar certo o seu idioma. Mas pra começo de conversa, Geione, eu não sou mais criança, eu sou um homem, viu? E em segundo lugar, quer me explicar uma coisa? Pois não, idioma e língua quer dizer a mesma coisa? Sim, são sinônimos. Idioma e língua são palavras e significados semelhantes. Em certos casos, querem dizer a mesma coisa. Ah, bom, eu compreendi. Como... Sabe, Aninha, há meia hora atrás eu mordi meu idioma. Não, aí não é idioma, é língua que se diz. Que confusão. Depois você diz que eu que sou confuso. Idioma e língua não é a mesma coisa? Então a gente pode dizer pro garçom... Ô, me dá um idioma ensopado. Não diga isso pro garçom que ele vai rir na sua cara, moleque Saci. Língua pode ser a língua que nós falamos, a língua que você tem na boca e a língua que se pede ensopada no restaurante. É. Idioma, porém, é só a língua que a gente fala. Entendeu? Não. Bem, então vamos mudar de assunto, que é muito melhor. Bem, voltemos a falar do Caveira, então, né, Geraldo? Ué, falando Caveira batendo na porta, eu não gostei, hein? Quem será, hein? Eu vou abrir. Mão na coranha do revólver, moleque Saci, para o que der e vier, hein? O Caveira anda assanhado contra nós, é capaz de tudo. Vai abrir a porta, João. Vai que eu tô aqui de mão no revólver. Tá bem. Você aqui? Deixa eu entrar, Jerônimo. Deixa eu entrar. Se alguém me vem entrando aqui, sou um homem morto. Pois então entre. Mas nada de espertezas, hein? Sim. Estamos atentos às suas atitudes. Entre, vamos.
Luffy, você custou atender a porta? Se algum capanga do Caveira me vem entrando aqui, tô frito. O Caveira me mata. É, gente, que conversa fiada é essa? Você não é o principal capanga do Caveira? Fui. Não é mais? Não. Ele me passou para trás. Me humilhou. Como é essa história? O Caveira tá por conta comigo, diante dos meus repetidos fracassos na luta contra vocês. E não é pra menos. Vocês têm levado cada fubecada. É, eu já vi. Contra Jerônimo, contra moleque Saci, não adianta lutar. É besteira. Entendeu a lição, hein? Para de botar banca, moleque Saci. E ouçamos o que o Chumbinho tem para contar. Como é que o Caveira costuma dizer mesmo, hein? Chumbinho, apresente ao redatório. O Caveira ficou furioso com meus fracassos e me rebaixou. Sim. Agora, o braço direito dele é o pé de cabra. E você passou de cavalo pra burro? Mais ou menos isso, moleque Saci. E tô com medo de qualquer hora dessa levar um tiro do Caveira. Ele não gosta dos fracassados. E por que veio aqui, Chumbinho? Bem sabe que se o Caveira descobre que você veio me procurar sem ordem dele, aí então é que vai ficar mais furioso com você. Perdido por um, perdido por mim. Eu quero me vingar das humilhações que o Caveira me fez passar. Sim? É como diz o moleque assim. Passar de cavalo a burro não é muito agradável. É horrível. Em resumo, Chumbinho.